Fala a verdade. Eu, você, muita gente sempre teve aquela curiosidade de saber, bom, com quem aquela atriz é casada? Com quem aquele ator namora? Será que aquele youtuber ou aquele humorista são gays? Será que aquela jornalista é lésbica? Então, se você quer saber um pouquinho mais sobre os relacionamentos dos famosos, curte agora. Curte o canal que eu vou te contar 20 casais gays, hétero, lésbicas, tudo e mais um pouco. Isso mesmo, aqui agora no seu bloco social. Então curte o vídeo, curte agora, compartilha, se inscreve, aperta no sininho porque tá começando aquele bloco social do jeitinho que você gosta, cheio de curiosidades das vidas dos famosos. Fala galera, tudo bom com você? Olha só, vamos começar contando sobre o casamento ou o relacionamento da Fátima Bernardes. Vale lembrar que a Fatinha, a Fátima para os íntimos, foi casada durante 26 anos com William Bonner. Eles apresentaram juntos, todo mundo sabe, o Jornal Nacional. Mas ela, desde 2018, assumiu o relacionamento com o hoje deputado federal de Pernambuco, o Túlio Gadelho. Namoro nasceu ali no Rio de Janeiro, quando ela revelou que estava namorando Túlio Gadelha, foi capa de tudo quanto foi de jornal, revista, site, todo mundo sempre quis saber mais um pouco. Todo mundo também quer saber mais um pouco, bom, bom, bom. Quem é a namorada, quem é a esposa do William Bonner? Bom, ela é fisioterapeuta, é a Natasha Dantas. Eles são super discretos, muita gente comenta. Enquanto a Fátima é cheia de badalação, eles são mais quietinhos. Claro, fisioterapeuta, um cara super respeitado como William Bonner, apresentador do telejornal mais assistido do Brasil, precisa de descrição, mas eles são super simpáticos quando encontram a imprensa pelos lugares aí pelo Brasil. Felicidades para os dois casais. Quer saber mais um pouco? Olha só, tem a Renata Vasconcelos. Você que curte o Jornal Nacional já deve ter se perguntado. Bom, ela é casada com quem? Quem namora ou quem é o esposo dessa mulher tão linda, do sorriso tão lindo? É o Miguel Ataíde. Eles são casados desde 2014, têm 3 filhos de relacionamentos distintos, mas como William Bonner, eles também são discretos. Renata Vasconcelos é pouquíssimas, raríssimas vezes fotografada em público com o marido. O negócio dela é ficar em casa curtindo a família ou, claro, no nosso Jornal Nacional. Tem mais um casal chegando, a Maju Coutinho. Muita gente acha que ela começou ali há 1 ano, 2, 3, 5 anos atrás, que nada. Ela começou lá na época em 2007 na TV Cultura de São Paulo e naquela época já conhecia o Agostinho Paulo Moura, que é o marido dela. Eles se casaram em São Paulo em 2009. Já fizeram mais de 10 anos de casamento. A gente está torcendo é pelo um filho da Maju. O Agostinho é publicitário e a Maju, como todo mundo sabe, é apresentadora do Jornal Hoje, queridíssima no país inteiro. Felicidades! Quem também é muito querido é o Paulo Vieira, que muita gente sempre questionou a sexualidade do rapaz. Mas o ator e humorista hoje da TV Globo, com passagem pela Record, namora há quase 4 anos com Ilana. Inclusive, ele brincou com a revista Quem, dizendo que durante a pandemia do coronavírus, acabou casando. A Ilana foi lá visitá-lo, mas eles estão praticamente casados. Ele foi às redes sociais e detonou aquelas pessoas que simplesmente o julgaram como gay, sem saber que ele já namora a Ilana há tanto tempo. Eles já se conhecem desde 2010, muito tempo de namoro. Já o amigo dele, o Fábio Porchá, também não é gay. O Fábio Porchá está no segundo casamento. Dessa vez está casado com a produtora de TV, trabalha lá com Porta dos Fundos, também com vários outros canais de TV com produção, a Nathalie Mega. Eles já se conheciam há um tempo, mas em 2017 se casaram no Museu de Arte Moderna
moderna do Rio de Janeiro foi um super casamento cheio de famosos. A data ali ficou mais conhecida quando quase apareceu sem roupa durante uma live do marido e foi parar até no Fantástico. Felicidades também para esse casal. Outro casal chegando é o Júnior Andrade e a Xuxa Meneghel. Muita gente ainda liga a Xuxa ao pai da Sasha, o Luciano Zafir. Mas que nada, a Xuxa desde 2012 namora com o ator e cantor Júnior Andrade. Vale lembrar que eles se conheceram lá no show da Xuxa na época da TV Globo. Ele ali já era apaixonado pela rainha dos baixinhos, que nem prestou atenção. Acho que naquela época ela gostava mesmo era do Ayrton Senna, que muita gente vai considerar talvez o grande amor da Xuxa Meneghel. Mas por falar em Xuxa, a gente traz outra pessoa. Quem? A Sasha Meneghel, a filha da Xuxa e do Luciano Zafir. Bom, a Sasha namora com o João Figueiredo, que é cantor gospel. Ficou super famoso no país, principalmente depois que assumiu o namoro com a Sasha em 2009. Xuxa acredita que desse relacionamento a coisa vai ser séria e aí talvez venha o netinho para a rainha dos baixinhos. Tem gente que diz que eles formam um casal perfeito, tem gente que diz que não. Mas e você? Eu acho que são bacana, que ficaram legais juntinhos. E você, o que acha? Deixa seu recado, aqui você manda. O Luciano Zafir, o ex da Xuxa e o pai da Sasha, hoje é casado com o Luana Meloni. Ela trabalhou no Multishow, ela já fez a revista Sex, isso mesmo, aquela famosa revista, ela já produziu e segundo os sites de fofoca, ela já teria até namorado mulher, mas hoje, mulher mesmo é para o Luciano Zafir, o bonitão, que sempre fez novelas, cara, é impecável, que pena que não voltou para a TV Globo. Mas e aí? Um lindo casal, sim ou não? Eu acho que sim. Gira que eu quero saber um pouco mais. Olha outro casal chegando, dessa vez o Rodrigo Santana e o roteirista Júnior Figueiredo. Eles já apareceram aqui em outros vídeos de casal no bloco social, mas esse vídeo eu trouxe só para confirmar que eles se casaram mesmo, oficializaram a união em 2019. Eles fazem questão de mostrar para todo mundo nas redes sociais que são sim casados e que estão juntinhos, se amando, se querendo cada vez mais. Muita felicidade no TikTok, em tudo quanto é de rede social. Felicidades pro casal também. E por falar em humorista, chegando o Paulo Gustavo, claro que você reconhece ele do Multishow, do Minha Mãe é uma Peça, 1, 2, 3, vários outros filmes. Ele é casado com um dermatologista carioca, Tarlins Bretas. Eles sofreram, mas conseguiram hoje, são pais de 2 meninos lindos que estão sempre nas redes sociais. Vale lembrar que eles casaram com uma super festa, também com muita gente famosa e até um mega bolo de noivos. Muita gente famosa admira, super gosta desse casal. E aí, pode ou não pode? Tem outro chegando. Olha, muita gente sempre questiona a sexualidade do youtuber Felipe Neto, mas ele namora Bruna Gomes, catarinense, lá da cidade de Tubarão, desde 2013. Eles se conheceram naquela época do Snapchat, ficou super famoso no Brasil, 3 anos longe um do outro, mas ela se mudou em 2017 para o Rio de Janeiro e tá lá. Ela participa sempre do YouTuber, é considerada muito simpática e aí eu acho que vai rolar casamento. 7 anos é muita coisa, já dá para colocar uma aliança. Tem gente que diz que eles acabaram, eu acho que não. Olha só, mais um casal chegando, dessa vez bem polêmico. O Zé Felipe, filho do cantor Leonardo, que namora a influencer Virgínia Fonseca. Por que se tornaram polêmicos? É que ele teve um ex-relacionamento um tanto quanto conturbado.
durou muitas fofocas e agora, meses depois, cerca de um mês depois, ele já anunciou o casamento com a Virgínia Fonseca, que é paranaense. Muita gente diz assim, como assim? Um mês de namoro e já vai casar? Segundo ele, é amor para tudo isso, até tatuagem com iniciais dela ele fez. Pode ou não pode? Olha só, mas vem chegando um símbolo da TV brasileira. Ela, Lilia Cabral, tá na TV Globo desde lá dos anos 1980 e é casada desde 1994. Aí é um casamento super discreto com o economista Ivan Figueiredo. Eles têm uma filha, mas essa mulher, ela domina as TVs, as novelas há muito tempo, seja como protagonista ou não. Não, essa é realmente de tirar o chapéu. Você concorda? Você discorda? Felicidades também para esse super mega casal. Mais um nome chegando, é Lázaro Ramos e Thaís Araújo. Porque eu trouxe esse casal super conhecido, casado desde 2011 e pais do João e da Maria. Bom, porque o Lázaro Ramos confessou que esse casamento de quase uma década quase acabou durante a pandemia do coronavírus. Como assim? O que é que aconteceu? Ele disse que foi complicado, foi duro sobreviver a ficar confinado com a Thaís e com os filhos 24 horas por dia. Mas ele pensou muito bem e reconheceu que ela é o grande amor de sua vida. Assim não dá para separar, claro que não. Olha só, outra das novelas e dos programas de TV é a Regina Casé. Ela é casada com um produtor, roteirista. Esse cara faz de tudo de um pouco na TV e no cinema, o Estevão Ciavatta. Eles são casados desde 1999. Regina já foi casada anteriormente, tem uma filha e tem neto. Mas ela hoje é mãe do Rock, com quem teve com o Estevão. É muita felicidade dos dois nas redes sociais, principalmente no Instagram. Vale lembrar que a Regina, como atriz, é super mega talentosa. Olha só, quem também é talentosa é a Adriana Esteves, que é casada com um cara que é de tirar o chapéu de verdade, o Vladimir Bricha. Ele já foi casado antes, tem um filho. Infelizmente, sua primeira mulher faleceu em 1999 com leucemia. Ele casou em 2004 com a Adriana Esteves, que já havia sido casada com o ator Marco Rica. Bom, ela já tinha o Felipe e agora com o Vladimir, eles são pais do Vicente. A gente fica torcendo porque são três atrizes fabulosas. Bom, outro nome chegando é da jornalista da TV Globo, a Leilani Neubert. Bom, muita gente sempre questionou que ela era namorada da Simone, que ela era namorada da Zélia Duncan. Ela era casada com um homem, inclusive já é avó. Mas em 2018, ela resolveu assumir o seu namoro com Isabella Belanzini, que é diretora da TV Globo. Já está namorando ali, já está juntinha, e aí aconteceu esse relacionamento e elas até hoje estão super juntas, principalmente nas redes sociais. Muita gente adora esse casal. Mas quem também é muito querida e muito discreta é a Ana Paula Araújo. Lembra dela? Muitas vezes até a gente se atrapalha, mas é a apresentadora do Bom Dia Brasil da TV Globo. Ela ganhou geral público e ela namora há quase 5 anos com Pedro Correia, que é advogado carioca. Eles têm um relacionamento bem super ultra discreto e nas redes sociais é bem difícil encontrar a foto dos dois juntos, mas sempre pode ver essa mulher que é linda, que realmente com simpatia, quietinha, conquistou o Bom Dia Brasil e conquistou muitos fãs. Mas, para encerrar, eu trouxe um casal, talvez o mais polêmico de 2020. Tami Miranda e Andressa Ferreira. Como assim?
Eles estão juntos desde 2014, já brigaram, já separaram, já voltaram. Eles são pais do Bento, e por ser pais do Bento, bom, gerou muita polêmica, muita gente discute, muita gente conversa. Será que são pais? Será que não são? Pra gente é pai sim, pai é quem ama, pai é quem cuida, pai é quem dá amor, pai é quem cria. E pra você? Eu, pra mim, são casal sim. E você, o que achou? Gostou? Curte agora, curte o vídeo, comenta, compartilha, deixa seu recado, fala o que você quiser todo dia, mas todo dia mesmo, tem vídeo aqui no seu, no nosso bloco social. Aquele beijão, tchau, tchau.